Fala, Miraculous! Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Miraculous, as aventuras de Ladybug. E no vídeo de hoje, eu estou trazendo para vocês uma notícia muito boa sobre a quinta temporada de Miraculous aqui no Brasil. Mas antes de começarmos o vídeo, eu queria lembrar, se você é novo ou nova por aqui, que não se esqueça de estar se inscrevendo e também ativar o sininho de notificações para não estar perdendo os próximos vídeos e também ficar informado sobre todas as notícias de Miraculous aqui no canal. E bom, Brioxers, agora sim, vamos pro vídeo. No dia 17 de agosto, foi revelada a suposta informação que o Gloob tinha feito a parceria com a Zag para participar da produção dos episódios da quarta e até mesmo da quinta temporada de Miraculous. E junto com essa informação, também foi revelado que na quinta temporada de Miraculous que veríamos a suposta heroína brasileira. Também foi revelado que veremos a quarta temporada apenas em 2020. Mas é claro, essas informações ainda não foram confirmadas pelo próprio Gloob. Então, vocês acreditam nessas informações? E bom, Brioxers, eu sei que esse vídeo ficou muito curto, mas foi apenas essas supostas informações que foram reveladas no dia 17 de agosto. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado dele, e se gostaram, deixem o seu like e também se inscrevam no canal, caso for novo ou nova por aqui. E também ative o sininho de notificações para não estar perdendo os próximos vídeos aqui do canal. E bom, Brioxers, até o próximo vídeo!